E aí galera, tranquilidade? Bom, eu sou o Giovanni e você está no canal Aquamundi. Seja muito bem-vindo para mais um vídeo. Se você for novo por aqui, caiu de paraquedas, cara, eu peço para que você se junte à nossa família e se inscreva-se no canal. É muito importante que você ative o sininho, porque ele é o certificado aí que o YouTube vai te entregar todos os nossos próximos vídeos, beleza? Bom, no vídeo de hoje eu vou pedir aqui uma meta para vocês de likes. Eu espero que vocês nos ajudem a conquistar ela. E a meta de like do vídeo de hoje é 40 likes. Pode ser? Muito obrigado. Bom, e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês um pouco sobre a nossa reprodução de peixe palhaço. Eu vou estar mexendo aqui no tanque deles e eu achei bem interessante poder mostrar isso para vocês, ok? Bom, você que está tentando reproduzir os peixes palhaços também, deu certo, não deu certo, o que está acontecendo? Bom, deixa aqui a experiência nos comentários. Cara, eu vou adorar ler, de verdade. Então, sem mais delongas, vamos lá para o vídeo de hoje. Bom, galera, então vamos começar aqui. Eu vou mostrar para vocês aqui a sifonagem do riff, do tanque. Eu ia falar o riff, ó. Vocês veem, tá bem sujinho, tá? E não é legal deixar ele com essas sujeiras no fundo, né? Acumulando. Eu faço isso aqui uma vez por semana e uma vez a cada 15 dias eu faço a TPA aí de mais ou menos uns 15% do volume do aquário, tá? Então vamos lá, vocês vão acompanhar hoje aí esse trâmite. Eu já vou desligar aqui a bomba. Cadê? Acho que é esse. É esse mesmo. E daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês outra coisa, hein? Mas calma aí, a gente chega lá. Daqui a pouco a gente chega. Vou esperar agora só a água descer lá pro Samp. E aí a gente vai fazer a sifonagem do tanque. Vocês viram aí que sifonar o tanque deles não é uma tarefa muito fácil, né? Já que eles querem a todo momento defender o território deles. Por isso a gente faz uma sifonagem superficial, né? Só de tirar mesmo o grosso, né? Da sujeira que fica no fundo do tanque. Mas tá aqui, sujeira toda retida no perlon, água limpa, água coada, é só voltar lá para o tanque, ok? Bom, esse aqui é o sisteminha, ó. A gente fez aí uma garrafa cortada no fundo, perlon, tal, a gente faz a sifonagem lá, a água cai aqui dentro, passa pelo perlon, a sujeira fica e a água limpa cai no balde. Então agora é só a gente voltar aí essa água para o tanque. Bom, agora que o nosso tanque aí tem Samp e a gente vai estar falando sobre ele, eu tô acostumando repor a água que a gente tira, né, por aqui. Então eu só venho aqui, coloco a água de volta e ligo a bomba para estar repondo aí a água que a gente tirou, certo? Bom, então vocês acompanharam essa sifonação do tanque, né? E agora eu quero mostrar aqui pra vocês, com mais detalhes, o novo Samp,
do aquário, da reprodução dos peixes palhaços. É um sample um pouco improvisado ainda de início, tá? É, eu vou estar mostrando aqui agora para vocês e explicando um pouco as alterações que a gente pretende fazer aqui. Lembrando que, sim, é vergonhoso, mas era verdade. Eu fazia a filtragem desse aquário nesse balde, sim. Então, é um balde grande até, só que não estava vendo o futuro, né? Assim, em questão de qualidade de água, meu amigo, num balde era bem provisório. Conseguimos aí agora mudar para esse sump, aliás, para esse aquário que estamos fazendo de sump. Não pretendo colocar divisórias, tá? Não pretendo colocar divisórias. Aqui eu deixei esse espaço, pois no vídeo aqui, parte 2 dele, eu vou estar mostrando para vocês a gente transformando esse espaço aqui num refúgio de alga, tá? Alga cateumorfa. Tá aí. Skimmer, o mesmo funcionando. Skimmer da Red Sea aí, o Berlin. É um skimmer bem antigo, funcionando com uma bomba de 2.700 litros horas, tá? Tá ali, a bomba de recalque é uma de 1.500, volta lá pro tanque, certo? Vem de lá e tudo se repete. Algumas observações. Pretendo sim colocar esse skimmer aqui por dicas de amigos. Acharam melhor eu colocar ele dentro de uma bacia, alguma coisa que mantenha sempre o nível aqui estável, né? Já que eu não vou colar nenhuma divisória, né? Vou estar providenciando uma caixa organizadora, algo do tipo, para estar colocando ele, pois aqui sempre o nível da água vai oscilar, né? Como eu reponho manualmente, e talvez seja até uma outra alteração que a gente vai fazer aí, que é estar fazendo um sistema automático de reposição para esse aquário. Então a gente tem alguns meses para estar fazendo essas alterações, certo? Para estar dando esses ajustes, e vocês vão acompanhar aí no vídeo parte 2, tá bom? Então, isso aqui por enquanto é só um esboço, tá? Já me ajudou bastante. E é basicamente isso. Então, não deixem de acompanhar aí os próximos vídeos, ok? A gente vai fazer modificações nesse sistema, tá? E eu quero muito que vocês acompanhem de perto isso, pois eu tá relatando. Então, se você não é inscrito ainda, se inscreva-se no canal. Ative o sininho, você que já é inscrito, verifique sua inscrição, verifique se o sininho está ativo, tudo bem? E é basicamente isso, galera. Eu vou ficando por aqui, tá bom? Deixa eu mostrar aqui pra vocês como tá o tanque, tá? Tá aí, casalzinho, muito bravo, vocês viram aí, eles defendem bastante o mesmo território deles. E então, assim, eu sempre tento evitar o máximo de estresse possível, então por isso que eu sempre só removo a sujeira superficial, né? Então tá aí, manutenção do dia feito, espero que vocês tenham curtido. Você que tá mexendo com reprodução de peixe palhaço, bom, conte sua experiência pra gente aqui nos comentários, tá bom? E é basicamente isso aí, galera, eu vou ficando por aqui, um forte abraço, até a próxima, valeu e fui!